Mega Sorteio 2024. A Pizzaria do Greg e a Drogaria 99 Farma irão sortear uma Pop 110 zero quilômetro ou 10 mil reais na sua conta. A cada R$26 em compra, você ganha um cupom para concorrer a uma Pop 0 quilômetro ou 10 mil reais. A Pizzaria do Greg está localizado na Rua Benedito Leite. E a Drogaria 99 Farma está localizado em dois endereços. Na Rua Brasil, ao lado da Sandra Fashion. E na Avenida Doutor Paulo Ramos, em frente à Praça do Mercado Público Municipal. O sorteio será realizado dia 13 de abril de 2024. Vem, galera, participe do nosso sorteio. Pizzaria do Greg e Drogaria 99 Farma. Março do Papoco é na Landre Móveis. O maior papoco de preços baixos que você já viu. Colchão Pluma Tex Top Line D20 solteiro, R$349 à vista. Estante Home DJ Quebec, R$699 à vista. Painel DJ Extensível, R$239 à vista. Antena Century Completa, R$599 à vista. Estofado ST Lux Soma, 2 e 3 lugares, R$974,90 à vista. São descontos de até 25% à vista, em até 15 vezes sem juros nos cartões ou até 10 vezes no crediário próprio mais facilitado do Maranhão. Móveis com design inovador e arrojado você encontra aqui. E o melhor, entrega e montagem totalmente grátis. Essa é a loja que pensa em você. Landre Móveis, o cliente em primeiro lugar. Hidráulicas, tintas e ferramentas você vai encontrar na Mega Mix. Então vem, sua casa merece o melhor. A melhor da cidade. Mega Mix, sua casa merece o melhor. Olá, muito boa noite, amigos internautas. Está começando mais um podcast com eles. Hoje, em um dia super especial, Dia Internacional da Mulher. E a gente, o podcast com ele acontece no oferecimento da loja Mega Mix, onde você encontra material elétrico, hidráulico, tintas, ferramentas e muito mais. E também da loja Landre Móveis, o cliente sempre em primeiro lugar. Boa noite, Bismarck. Boa noite, Assis. Boa noite, Ali Carlos. Boa noite a todo mundo que está sintonizado nesse momento, aí ligadinho no podcast com eles. Esse programa que vem fazendo aquela audiência todos os sábados às 18 horas. Hoje a gente está fazendo aí em especial ao Dia das Mulheres, às 19 horas, na sexta-feira. Boa noite, Bismarck. Boa noite, meus queridos companheiros de bancada. Boa noite, Ali Carlos. Boa noite, Assis. Também boa noite para o nosso querido técnico Ali Joel, tá? E também, em especial, principalmente, boa noite às nossas internautas, aos nossos internautas, às pessoas que estão já ligadas na live. Feliz Dia Internacional da Mulher para cada um de vocês que faz a Família Podcast, que segue nossas redes sociais, que segue nosso canal no YouTube. E já lembrando antes, tá, gente, em primeiro lugar, quer mandar mensagem para uma dessas belezas que estão aqui, tá bom? Quer mandar uma mensagem de carinho, quer mandar qualquer coisa, quer saber de uma curiosidade, gente, se inscreve no canal, esteja inscrito para vocês poderem mandar mensagem, tá bom? E também desejar um feliz Dia Internacional da Mulher
para as mulheres de vocês, para as filhas de vocês, né, que estão em casa, do Eli Carlos, aqui do Assis, lá do nosso companheiro Joel, para minha mãe, para minha irmã, para as mulheres que fazem parte da minha família, né, desejar um dia maravilhoso, não só hoje, porque Dia Internacional da Mulher, gente, não é só um dia e não é só uma data, é todos os dias, porque sem a mulher, muitas coisas não existem nem aconteceriam. Mas em especial, deixa eu dar uma boa noite, principalmente, para essas três mulheres fortes, guerreiras, empreendedoras, empresárias e também mulher que faz parte da vida de direito, né? Que está aí para a nossa querida Abigail Coutinho, Leiliane Salles e Estefânia Costa. Feliz Dia Internacional da Mulher para vocês, tá bom? Para as mulheres que fazem parte da família de vocês, obrigado por estar aqui na bancada podcast, por ter aceito e por vocês contar a história de vida de cada um, que eu sei que cada um aqui tem uma história mais bonita do que a outra. Muito obrigado e vamos começar este papo lindo e maravilhoso com essas mulheres fortes aqui da cidade de Araós, né? Não é assim? Com certeza, Bismarck. Bismarck, é muita gente já aqui se gente ao vivo. Agradecemos a todos os internautas. E sejam bem-vindas, meninas. Dê aí aquele boa noite. Ah, é muita gente querendo assistir vocês. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todas as mulheres que, assim como eu, né, desejar um feliz Dia Internacional para todas. Muito bem. Boa noite para todos os internautas, né? É um prazer estar aqui com vocês, assim, um pouco nervosa, mas vamos lá. Não fiquem, gente, eu sei que é normal, tem muita gente que chega aqui nesse jeito de vocês, mas depois passa nervoso, porque fica com um papo legal, interessante entre a gente, todo mundo já se conhece, então não precisa nervoso, tá bom? Que aqui é de boa, tá? Boa noite a todos. Eu queria agradecer primeiramente o convite de estar aqui hoje nessa data tão importante e queria desde já dar os meus parabéns para quem está do outro lado da telinha, né, de olho nessa conversa tão importante que a gente vai ter hoje, que é sobre as mulheres, sobre as suas vidas e como pode ser importante debater sobre a presença da mulher na comunidade hoje, independentemente do âmbito que ela esteja, né, seja empresarial, seja autônomo, a mulher por si só, onde ela está, ela já faz diferença. Com certeza. 48º episódio do podcast com eles. Sim, então, não acho que quase é 50, já. Quase um ano. Tomara que seja uma festa bonita. A gente vai iniciar aqui as perguntas. Estefânia, quais as lembranças que você tem da sua infância? A minha infância, ela é muito marcada pela presença dos meus avós, né? Eu fui criada praticamente com os meus avós, no caso, eu, meu pai, minha mãe, ali junto com a minha avó, quando a gente saiu da casa deles, foi para muito próximo, né, quase que uma casa do lado da outra, então a minha infância inteira foi muito de acolhimento, de apoio, de amor, tanto dos meus pais quanto dos meus avós. A minha avó esteve presente na minha vida até 2020, quando eu perdi ela para a Covid, né? E o meu avô eu perdi, não diria que muito cedo, né, mas eu perdi ele aos 11 anos de idade. Então a minha lembrança da infância sempre foi muito de amor, de presença, de acolhimento, de segurança, né? Sempre tive todo mundo ali muito empenhado em cuidar de mim, do meu irmão, sempre foi dessa forma. Tudo bem. Abigail Coutinho, como era Abigail quando criança? Brincava muito na rua ou só em casa com os irmãos, aprontava muito, chegou a quebrar o braço, a perna, de bicicleta, que muitas crianças, quando vão começar ali na bicicleta, já ficam aí um pouquinho mais ativos, com velocidade. Como era a infância da Abigail? A minha infância foi maravilhosa. Hoje, a minha vida, adulta, nada se compara com a minha infância, né? Brinquei muito, andei na chuva, atravessava ali o Rio Santa Rosa. Nadando? Nadando, porque o terreno do outro lado do rio era do meu avô, né? E a gente ia, nadava só para ir comer manga, subia lá e comia e depois retornava. E foi maravilhoso minha infância, acho que eu... Infância igual a da gente, da nossa época, não, não,
não existe mais, né? Infância é só celular e se resume só a celular, né? E a gente não, a gente teve uma infância muito sadia, a gente brincava, de todas as brincadeiras possíveis que tivesse, né? Então, foi maravilhoso, muito boa mesmo. A Leiliane Salles, como foi a infância? Chegou a atravessar o rio também? O Santa Rosa, eu nunca tive coragem. Mas a minha infância, sim, se resumia aqui no interior dos pais da mãe, do meu pai. Ele sempre era para lá, sempre muito divertido, animais. Sempre brinquei de tudo também, sempre fui metida a brincar com o menino, a saber como era a brincadeira. Essa, toda brincadeira de antigamente, como a Abigail falou, eu sempre participei, sempre tinha aquela amizade. Até hoje tenho amigos de infância ainda que a gente se fala, se conhece, de escola também. E para mim também, minha infância foi perfeita, assim. É, se pudesse voltar, eu preferia estar vivendo a minha infância ainda. Falando em escola, e como eram vocês na escola? Era alta, era quieta? Eu, na verdade, assim, nunca fui quieta não. Também não era aquele aluno que fosse chamar a atenção, mas eu sempre queria estar participando de tudo. Era uma aluna aplicada? Pronto, mas consegui de ano. Cara, mas conseguia passar de ano. Mas também não era de bagunçar na sala de aula, não. E a Estefânia? Eu sempre fui disciplinada em relação à escola, muito pelos ensinamentos que eu tinha em casa, né? Minha mãe é professora, então, em casa a gente sempre foi ensinado sobre a importância da educação, então a gente sempre levou muito a sério a importância de realmente estudar e fazer valer a pena cada segundo, né? Então, os meus pais que vieram de uma situação simples, assim, humilde, e que conseguiram transformar suas vidas através da educação, também trouxeram isso pra gente, porque eles sempre afirmaram, olha, para você ser alguém na vida, você alcançar os seus sonhos, você tem que estudar. Então, leve a sério. Nunca houve distinção sobre questão de escola pública ou escola privada, né? Lá em casa todo mundo sempre estudou em escola pública. Então, eu sempre realmente fui muito focada desde sempre em levar a sério. Talvez eu tenha perdido um pouco da diversão, mas eu sempre levei a sério mesmo a questão da educação e todos os planos que eu tinha. E a Abigail? A Abigail contou que criança queria atravessar o rio, que atravessou o rio, então sinal que era. Na escola, eu imagino que deveria ser aquela aluna quietinha. Eu creio que não, eu acho que deveria ser aquela aluna mesmo que bagunçava, que era esse grupo. Ou estou enganada, Abigail? Se enganou. Eu sempre tinha que estudar, eu me comportava na sala de aula, eu gostava sempre de me sentar na frente para me prestar atenção às explicações dos professores. E eu só tirava nota boa, né? Passava todo ano. Agora, no horário do intervalo, assim, aí eu brincava, inclusive eu jogava muito, eu jogava futebol. E aí, como a gente lá não tinha uma bola, a gente pegava uma pedra. Uma pedra? Uma pedra, a gente ficava jogando. Era aquela bola de meia, né? De meia. E a gente ficava brincando até o horário de retornar para a sala de aula. Mas eu sempre gostei, eu respeitava meus professores. Nunca andei bagunçando, não. Resumindo, né? Acho que a vida de vocês, tipo, na vida escolar, era uma vida realmente de uma pessoa que queria algo na vida, né? Tinha aquela brincadeira, aquele negócio, quando estava fora da sala de aula, mais em família, com amigos, brincando, um atravessando um rio, outra mais com os amigos, a outra também. Então, hoje em dia, esse papo interessante. O Alicardo entrou num papo bem interessante em questão de vida escolar. Eu imagino que vocês deveriam ter alguma professora ou alguma disciplina que vocês se sentiu mais agarrada, que gostavam. Tipo assim, eu queria saber das três. Quem eram essas professoras que vocês, tipo, tinham mais inspiração, que gostavam mais, aquela disciplina que eu era mais, assim, potente nela, que não era disciplina de tirar vermelho, nem nada. E também poderia ser, também, até aquela disciplina que eu era nada. Era, meu Deus do céu, se eu tirasse um 5, um 6, tava bom demais.
Quem da Abigail? Quem é? É a minha professora de português. A professora Corrinha. Corrinha Gonçalves. Ela. Eu sempre. Porque ela também era muito rígida, né? Eu ia ficar bem na frente, só pra observar e. Sempre para tirar nota boa, né? E ela é uma professora assim que eu me apeguei muito. Né? Aí já tinha a Joana aqui, que era de matemática. Quem tinha medo da professora Joana? Ah, era gente boa também. Aprendi muito com ela. E ela... Depois que a gente vira adulto, que a gente passa a conhecer os professores e vê que aquele medo que a gente tinha é diferente, né? Que se não tivesse quando a gente estudava, era, sei, acho que seria de outra forma. Sim, eu gostava muito de matéria, mas eu não conseguia, assim... Eu conseguia decorar. E eu tinha admiração enorme pelo professor Vanderlei, né? É demais. Pelo jeito que ele dava aula, pelo respeito que ele fazia com que os alunos estivessem com ele. E era uma matéria que eu realmente queria aprender, mas eu não conseguia porque eu acho que a forma que ele ensinava, do jeito dele, e quando ele também tinha um aluno que ele via que queria aprender... Ele explicava duas, três vezes, mas quando ele via que ali só era mesmo só para dar a ele, eu nunca perguntava, sabe? Eu nunca perguntava a minha dúvida. Era. Eu não tirava a minha dúvida com ele, não, mas era um professor que eu admirei demais. Eu queria ter aprendido física com ele. Eu decorei. Aprendi a só aprender. Só passou, né? Só a física passou. Não passou por lá. É um grande homem que esteja em um bom lugar. Professor Vanderlei. E a Esther. Olha, matemática nunca foi o meu forte, né? Matemática, física, ensino fundamental, um professor que me marcou muito foi o professor Ribinha, aqui do Gonçalves Dias. Professor Ribinha? Ele passou aqui, né? Ele era meu professor de português, né? E ele era uma pessoa incrível, um professor super atento. E português sempre foi uma matéria que eu sempre gostei, português e história, né? E muito do que eu levo hoje sobre ensinamento e até sobre forma de estudar é muito do que eu aprendi com ele também, né? Porque ele tinha essa questão de, não, se você não tá entendendo, vamos de novo, vamos tentar ficar de uma nova forma, uma nova didática, com mais paciência, com mais calma, mais rápido, mais devagar. Então, eu levei muito isso pro ensino médio, né? Quando eu tive contato com novos professores, porque até então... Eu era da rede pública municipal, né? E lá no Ateneu, né? O antigo Ateneu era já os professores do estado. Aí lá eu tive contato com novos professores também maravilhosos, né? Então eu levo muito essa questão dos ensinamentos do professor Ribeiro. Foi uma pessoa que me marcou muito, porque foi durante muitos anos, né? Foi ali da sexta até o nono ano, e é um ano que marca a vida de todo mundo, né? Esse finalzinho do ensino fundamental para o ensino médio. E eu levo muito isso para a minha vida toda. Bem, pessoal, muita gente mesmo aqui. Já já a gente vai começar a ler aí as perguntas, a Nubia Carvalho já perguntando para a Leilinha, para ela não esquecer. Não sei o que é, mas eu vou saber. A sua infância, quero que você sonhava em ser. Quando tivesse adulta, eu quero ser professora, eu quero ser advogada, eu quero ser o quê? O que é que ela... Professora de física. Na verdade, eu não menti, gente. Eu sonhava assim, eu não tinha assim, nenhuma realização de ser, quero ser isso. Assim, eu tinha aquela admiração por médico, mas eu acho que por assistir novela, essas coisas, eu tinha aquela admiração, assim. Mas... era um sonho que provavelmente, se eu tivesse sonhado, mesmo ia ficar bem distante. Eu acredito nisso. Assim, eu nunca tive sonho. O que eu mesmo, assim, pensava era que eu sempre ia ter algo ali para mim trabalhar. Eu nunca gostei de... Nunca gostei que a mamãe e o papai me dessem nada. Eu me sentia assim, pô, eles estão... se esforçam para me dar aquilo ali, tão tal que quando eles queriam me dar, eles não, mas a mamãe. Eu dizia que não queria, que eu não estava precisando, que... Eu sempre fui, tive essa coisa assim comigo, sempre foi assim. Mas, assim, sonho mesmo de não ser alguma coisa, eu, na verdade, não... Se eu tinha, a minha memória agora, assim, mas eu creio que eu não tinha, não, assim, sonho de ser... algo assim, do que eu sou hoje, sabe? Não tenho, não é só...
É, não tinha assim, não. E a Estefânia, você sonhava já? Já. Eu já vinha ali. A gente era muito instigado na escola, né? Tipo, ah, vocês estão indo ali entre o oitavo, no final do fundamental, oitavo, nono, vocês já estão indo para o ensino médio, o que é que vocês querem, o que é que vocês pensam no futuro? E eu queria ser psicóloga. Eu cheguei tão focada, tipo, de aproveitar muito o ensino médio. Eu fiz o Enem os três anos, naquela época podia, né? Só de teste. Então eu fiz no primeiro, no segundo e no terceiro ano, para no terceiro ano ser valendo. No, na questão mais de eu me acostumar à forma de aplicação da prova, né? Porque ela é muito extensa, os assuntos que são abordados. E aí, quando chegou no terceiro ano, uma pessoa chegou para mim e disse assim: mas você quer ser o quê? Eu digo, não, eu quero, vou prestar, né, o Enem para tentar psicologia. Aí a pessoa, mas por que você não tenta ser advogada? O curso de direito, eu acho que combina mais com você, a forma como você é e tal. E aí eu parei um pouco para pensar, eu digo, realmente eu acho que. Aí eu me apeguei à ideia, né? E aí até depois eu tive a oportunidade, porque eu entrei, né, para a Federal do Piauí, para psicologia, consegui bolsa do ProUni para psicologia, mas eu decidi realmente que eu queria era o direito, né, essa carreira, porque ainda acho a psicologia uma profissão, né, um curso incrível, uma profissão incrível, mas para mim hoje o direito realmente foi a escolha certa para mim. Me enxergo mais nessa área. Abigail, e você sonhava? Quero que vinha na mente da Abigail Eu quando tinha criança. dois sonhos, era ser agrônoma e o outro era enfermeira, né? Porque eu gostava muito de planta, eu gostava, não gosto, né? Muito de planta, eu gosto muito da natureza. Inclusive, eu fiz o Enem em 2014, aí minha nota deu, né, para a Federal, para a Economia. Só que era para estudar o dia todo, né? É integral. Integral. E aí não deu para mim. Foi por Acabou conta da desistindo, loja, né? né? Aí mais na frente eu comecei a fazer enfermagem para poder ajudar as pessoas, né? E trabalhar das pessoas, inclusive minha mãe, né? Que minha mãe tem problema de saúde. E eu estava querendo mais por conta disso, né? Para ajudar principalmente as pessoas da minha família. Mas também não deu para continuar, eu tranquei a faculdade. Só uma coisa assim, ela falando que eu comecei também a fazer técnica em enfermagem, mas por conta da minha avó, da mamãe, e é uma coisa que você nunca passa pela cabeça, é uma área que nunca passou assim de imediato, assim. E eu comecei a fazer e eu comecei a gostar, esse ano eu me formo em técnico. Mas para cuidar mesmo da família ou amigo, para você ter uma base, assim, do que tu pelo menos tá. Saber o que fazer, né? É amizade, né? Mas não é tua área. Eu falei, realmente, não é. Mas passou a ser. É porque a minha avó adoeceu e não tinha, assim, eu, mas a mamãe que tivemos que tomar conta dela, assim. E o médico disse que, realmente, se não tivesse tido aquele cuidado com ela tinha perdido a perna dela, sabe? E aí eu, depois que ela ficou boa, apareceu a oportunidade, eu peguei ali e estou estudando. Resolvi estudar agora, depois de. Nunca é tarde. É verdade. É, Abigail, no período aí da escola, algum paquera já fez você perder aula? Matar aula? Cadê você? Você perdeu aula? Esquema. Abigail. Estava lá, estudava, tinha namorado com a pessoa que também estudava lá, né? Só na hora do. Tipo, tem que faltar um professor, na hora interna. Ah, Vou utilizar aqui a mesma pergunta para as duas. Vamos lá, então. eu já fiz o contrário. Eu usei a aula para fugir da pessoa. Porque. Não, era que o pessoal fica, ai, fulano, tá assim, por que que não vai? Por que não Empurrou os sei amigos, olha. o quê? Obrigado, minhas amigas. Aí eu digo, não, tenho aula. Tenho aula.
E aí, não, mas fulano espera terminar a aula. Eu digo, vixe, ele espera mesmo. Por sorte, o já botou os alunos tudinho pra fora, que não podia ficar dentro da escola. Aí não dá, não adiantou mais o fulano esperar, não. Aí eu fugi. Sorte. E a Leiliane. Ah, gente, demais. Você de ir pra João Pedro de bicicleta. Será que não serve? Gente, então era um namorado bem. Não, é que assim, a gente tinha um triozinho de amizade, Ah, e tá. aí, como a gente sabia que aqueles horários, os paquerinhos iam estar por lá, e às vezes a gente baseava assim, uma aula, assim, ou outra. Cansei de fazer isso. E aí, não vou negar, não. Mas não tinha o seu mais pertinho, não. João Pérez. Não, porque não eram de lá, a gente sabia que ia pra lá, é diferente. Aí a gente precisava se um encontro assim, pra ver se rolava alguma coisa. É, o bom é que ele já ia de bicicleta, já ia fazendo atividade física, já Me ia dormindo uma marcava coisa útil e agradável. tanto do biscoito recheado com refrigerante, que era fora de série. Que eu não ofereci ainda. Antes do L. Carlos fazer a pergunta, só o pessoal que está aqui, a Georgia Souza, deixa a gente ler as perguntas. Carlos Dian, a Núbia, Francileia Castro, a Laiane Silva, Neto Bala. É muita gente aqui. Já já a gente vai começar a ler as perguntas. A Thalita Cristina, Nazaré Almeida, Aninha, Kelly Silva, viu? Marcos Antônio. Já já a gente começa. Lista de Maria também está aí, muito, muito Muita gente bonita. A aqui, gente está já já. muito feliz de vocês estarem participando, tá? Então, diga assim: continue espalhando a live, as pessoas que estão assistindo, tá bom? Vocês quiserem mandar perguntas, quiserem mandar aí frases para as três pessoas, três mulheres fortes que estão aqui, vocês podem mandar à vontade. A gente fica muito feliz por vocês, tá? Se inscreve no canal, porque para mandar essa mensagem tem que estar inscrito. Então, espalhe, porque eu sei que tem muita gente que está assistindo em casa, botou no seu famoso telão 50 polegadas para quem está assistindo. Mas vão lá no celular, se inscreve rapidinho no celular, espalha para todo mundo, manda a mensagem que vocês desejarem para as três mulheres lindas e fortes que representam a mulher aiosense, tá bom? Muito obrigado por vocês estarem hoje aqui. Beleza, olha só, como o Bismarck falou, são três mulheres empreendedoras. Tem a Abigail Coutinho, que é empresária no ramo aí de material de construção, a Leilinha, que é empreendedora no ramo de academia, e a Estefânia Costa, que é advogada. Eu queria saber quem incentivou vocês a seguirem em cada área, nas áreas que vocês atuam. Teve alguém que deu aquele. Vai que o radinho. No meu caso, foi por um acaso mesmo, viu? Que não, eu não comecei com loja de confecções, né? Na época que eu morei, depois me casei com meu ex, né? E a gente começou com confecções. Era Polo Móveis. Aí a gente começou um pouco de material de construção paralelo, né? Aí a gente viu que o material era melhor para se trabalhar, né? Tinha mais saída, né? Porque confecção você tem que estar com o estoque ali todo mês renovado. E material de construção não, é praticamente são as mesmas coisas para se construir, né? E a gente começou e foi dando certo, né? E estamos aí até hoje. E a Leilinha? Bom, na verdade, a academia, sim. Eu assumi, né? Assim, eu trabalhava junto com ele, eu tinha os meus horários, ele tinha o dele. Mas o que eu queria, que eu quero ainda, não queria, não, eu quero, e eu vou colocar, é no ramo da costura, porque eu sempre gostei muito de moda, eu gosto de costurar, eu sempre tive vontade de ter meu ateliê. E eu sempre tive medo, né? E às vezes, assim, quando eu tô em casa, hoje mesmo eu tava assim, meio que triste, nervosa por vir para cá. E o Luciano sempre foi uma pessoa que me incentivou demais, sabe? Ele sempre tava ali, sempre, você vai conseguir montar se tu não tiver medo. Aí eu me vi numa situação que o medo teve que sair, entendeu? Eu tive que assumir a academia, eu tinha que estar lá. Assim, não é fácil para a mulher, porque a minha maior dificuldade hoje lá dentro, por eu não ter uma formação em educação física, é treinar um homem, que ele não tem total confiança, né, que eu possa passar um treino para ele.
Porque, na verdade, o que eu sei é de experiência que o Luciano me passava. Ele sempre me dizia assim, nunca passe um treino se você não sabe fazer. Ele sempre dizia isso para mim. Primeiro você faz, depois você passa. E ele sempre foi, teve ali, tudo que ele ia fazer, eu sabia como que era que fazia. Hoje eu consigo fazer as manutenções da máquina, porque eu já sabia como fazia. Estou conseguindo, pelo menos é o que eu acho, né? É manter a academia lá. Para mim, hoje, o medo que eu sempre tinha de ter o meu ateliê ali, saiu, sabe? Assim, às vezes pensando, desculpa, assumir. Porque assim, uma coisa tu trabalhar ali dentro, tá ajudando ali teu companheiro, outra coisa é tu assumir toda a responsabilidade que eu corria ali dentro, entendeu? E eu sempre tava por dentro de tudo, mas sempre tem aquela segurança, não sou eu que vai resolver, quem vai resolver é ele. E hoje eu tô, já vão fazer 3 meses que eu tô com ela ali aberta e não tá sendo fácil, como eu disse pra vocês, mas vamos ver, só Deus sabe como é que a gente vai à frente aí. Mas tá sendo bem interessante eu estar ali à frente ali da academia, assim. Não, nunca passou pela minha cabeça assumir, assim, a academia. Então tá, que vem até um pensamento agora, porque às vezes tem pessoas que mandam mensagem assim, dizendo assim, quem é um personal que pode me atender? Aí eu te indico os meninos, né? Também chamo eles, tem o Cleto Júnior, o Arthur. Mas assim, mas tem que pagar o personal? Na verdade, tem, né? Só que aí o que eu tô fazendo? Eu tô dando uma semana de treino com o personal. Se a pessoa quiser o personal, ela passa a fazer com ele lá. Mas se não, ela consegue aprender a treinar, assim, com uma semana dá para conseguir treinar direitinho. Homens, né? Porque mulher sempre acha que tem mais confiança. Mulher, querendo ou não, eu tenho, hoje o quê? Eu tenho vários alunos novos, inclusive eu atrasei por conta de uma pessoa que ela iniciou essa semana e é uma senhora. E ela precisa fazer academia. E aí ela perguntou se eu podia estar ajudando ela. Eu disse assim, posso sim. Eu vou lhe passar o básico que eu sei, só quero que a senhora faça o que eu vou lhe passar, porque tem gente que a gente passa uma coisa e ele fazer outra. É complicado, mas assim, gente, é complicado, mas está sendo bem interessante assumir a academia. Você já recebeu, assim, percebeu alguma rejeição dos homens? Por exemplo, eles chamam você, você repassa e você percebeu, rapaz, eles... Não, até no momento, não. Porque, assim, a maioria do pessoal, dos alunos masculinos que treinam lá, eles já treinavam antes, né? E alguns meninos mais novos que entram, assim, eles já entram na companhia de outro que já treina, aí tanto não precisa tanto de mim. Mas, assim, eu sempre estou observando se eles estão fazendo o movimento certo, eu sempre chego lá, ó. Principalmente na parte de perna, que eles querem treinar também. E eu vejo que eles não têm muita experiência naquela parte ali. Aí eu sempre estou ali dando a dica, mas eles sempre recebem do jeito que eu estou falando, sabe? Rejeição ainda não. Ainda não recebi nenhuma, não. E a Stefania? É, assim, em casa eu sempre tive apoio para tudo, né? Em relação a desenvolvimento profissional, o que eu queria ser, o que eu não queria ser. Acho que se eu tivesse chegado, eu quero ser astronauta. Lá! Mas aí não é só apoiar por apoiar. Era, beleza, você quer isso? De que maneira? Como é que você vai conseguir alcançar? Né? Você tem que traçar o trajeto. A gente sabe que o sonho só se torna realidade através da ação, né? Então, como eu falei, no ensino médio teve essa pessoa que chegou para mim, virou uma chavezinha na minha cabeça. Eu comecei a ver as possibilidades, o que é que o curso de direito podia trazer, né? O leque de oportunidades que ele abre, porque não é só a advocacia em si. Com o curso de direito você pode alcançar em possibilidade de vida profissional. Então, quando eu cheguei para os meus pais, eu disse, olha, eu quero fazer curso de direito. Então, vamos lá. Não teve, nunca houve nenhum empecilho ou falta de segurança ou falta de apoio. Na verdade, eu digo que eu sou muito abençoada porque todo mundo que está à minha volta sempre me apoiou muito em qualquer coisa que eu quisesse fazer,
sempre tiveram muita segurança para mim. E, ao mesmo tempo, essa segurança toda, esse apoio para mim, sempre gerou aquela situação de eu não posso decepcionar ninguém. Não posso errar nunca, né? Então, virou um... São dois pesozinhos, assim, né? A confiança e essa vontade de... Eu não posso decepcionar ninguém. Essa confiança que essa pessoa me deu de forma gratuita, seja um amigo, seja um parente, eu tenho que fazer valer a segurança que ela está tendo em mim, né? Então, eu sempre pensei dessa maneira. Continuando bem que a pergunta que foi muito interessante do Assis, que ele fez para Liliane, se ela já tinha sido assim, rejeitada por ser mulher, hoje está na academia, eu queria saber da Abigail. Abigail, como tu trabalhas e tem a loja de construção, que eu sei que muita gente já te conhece, tudo, já há bastante tempo que já tem essa loja, eu queria saber de você e da Estefânia, por vocês serem mulher, tu, mulher, que está dentro de uma loja de construção, tu, quando tu vai na loja de construção, tu já imagina logo que o dono é um homem, que sabe passar o cimento, que sabe indicar a poca tal, o parafuso tal, tu, por ser mulher, tu já passou por algum tipo de situação, por estar lá, que uma pessoa chegou, um homem, seja, ou uma mulher e tal, chegou, é você que vai me atender, tu sabendo me dizer o que, qual é o cimento bom para passar na parede, a tinta, já passou por essa situação, e também eu queria saber da Stefania, ela, por ser mulher, também por questão de estar na área de advocacia, tu já passou por algum tipo também de situação assim, por ser mulher, advogada, alguma pessoa assim, não, não quero nada porque ela é mulher, eu confio mais no trabalho de um homem advogado. Queria saber de vocês duas, porque a gente já escutou da Liliane, né, que vocês fez, eu queria saber agora de vocês. Vocês já passaram por isso? É, às vezes, o cliente, ele entra com essa impressão, mas ele sai totalmente enganado, porque eu aprendi muito, né? Já está mais de 20 anos de material de construção, e eu sei cada peça para que serve. Às vezes a pessoa quer montar uma coisa e não está sabendo, eu ensino. Sabe mais do que eu assim. A pessoa sai satisfeita, sai feliz. Porque assim, eu tento de todas as maneiras encontrar a solução para aquele cliente. Né? Então é raro que sai sem que eu não faça ele sair feliz e contente assim por eu consegui fazer com que... A solucionar o problema daquele cliente, né? Então, é sempre assim. Aí, muitas vezes, eu faço coisas ali dentro que pessoas pensam assim, só o patrão só fica ali sentado na mesa e tal. Eu acho que vocês, não sei, já presenciaram. Eu, às vezes, pego fazendo cimento, eu subo a escada, eu desço coisa, eu carrego tinta... Tudo que está assim, até me ajuda às vezes a carregar um saco de cimento quando não tem alguém. Eu tento solucionar de todas as formas, não deixo passar, não. Por ser mulher, nada lhe impede de fazer nada, né, mulher? Até mesmo assim, orçamento, às vezes eu consigo fazer um orçamento que não passa e nem né, dá na medida certa. E a Stephanie? O mundo jurídico por si só, por muito tempo ele foi visto como uma área masculina, né? Então, eram os juízes, os desembargadores, os advogados. Eu nunca me senti discriminada em relação, né, a ser mulher. Mas nos âmbitos eu percebo que a presença masculina tem um peso diferente. Não diretamente comigo, ou em relação, tipo, a pessoa vai tratar ele por ele ser homem melhor do que me trata, mas eu percebo que tem um peso diferente. Agora, eu já percebi, aconteceu comigo, da pessoa olhar pra mim e dizer assim, mas você é advogada mesmo? Tão jovem? Sério mesmo? Eu sim. Eu sou advogada, dá o cartão, o número da OAB. Porque eu virei advogada, eu tinha 22 anos. E as pessoas às vezes olham para mim e dizem assim, mas você aparenta ser ainda mais jovem do que você é. Então, eu já enfrentei isso, né? Eu diria assim, dessa desconfiança das pessoas em relação à minha idade, associando capacidade à sua idade, né? Ou até à falta de experiência. Ah, você começou agora, você só tem 22 anos. Eu acredito que um outro advogado seja melhor para atender a minha demanda.
Então, em relação à idade, eu vi mais do que em relação a ser mulher. Mas dentro dos homens, eu percebo, sim, que a presença masculina ela tem um peso diferente. Com certeza. Histórias bonitas. Pois eu é, fico né? aqui lisonjeado por cada um de vocês, porque cada uma tem um ramo, cada uma trabalha com uma coisa, cada uma é empreendedora de sua área e bem fortes, viu? Parabéns para vocês, viu, meninas? Continue assim. E vocês, tá? Mulheres araiozenses, sejam assim também fortes, não deixem abaixar a cabeça por nada, porque vocês são mulheres, tá? Porque tem muita mulher, mais mulher do que muito homem. Tem homem que não passa nem debaixo do pezinho de uma mulher, viu? Então, parabéns para vocês, tá, meninas? E eu queria, assim, saber de vocês, meninas. Eu, Abigail, eu tenho certeza que cada uma tem uma idade diferente uma da outra. Cada uma já passou por muita coisa na vida, tá? A Abigail, uma mulher que construiu a sua história de vida, se casou, já separou, agora está novamente. E eu queria saber, assim, da vida das três. Família. Família, assim que eu digo, irmãos, filhos, pais, mães, avó. O que que eles, tipo assim, entre a família, o que que eles pensam de vocês, mulheres, por estar assim, nesse status, nesse âmbito? A família disse alguma coisa, minha filha, eu tenho orgulho de você porque você é isso, você faz isso. Eu nunca imaginei você ser mulher, você ser assim, assim. Dos filhos também, às vezes. Tá? Queria saber, assim, das três, no meio, assim, família. Como é a família para vocês? O que elas pensam de vocês? É, minha família, eu acho que elas pensam que... É, que... Por exemplo, minha mãe, praticamente, quase tudo eu resolvo para ela, né? E tanto eu e minha irmã, meu outro irmão, que a gente leva muito ela para o médico. Então, tudo ela tem aquela confiança só em mim e na outra. Em termos de saúde e tudo, né? E também eu sinto meus filhos, eu me sinto muito amada por eles, Nicolas, Murilo. Inclusive, eu já recebi mensagem deles. A mulher que... Sempre tem razão, né? Aquela frase lá, ele é me indicando. O outro não está aqui presente, mas mandou mensagem, disse que me amava. Então, eu me sinto assim, muito amada pelos meus filhos, pela minha família, meus irmãos, meu sobrinho, né? Tenho vários sobrinhos. E eu me sinto feliz por ser amada por eles e também... Dizer que eu amo todos eles, tá? É, Abigail, tu se sente assim uma pessoa que possa ser exemplo para tua família? Tu sente assim uma mulher exemplar para eles, que possam olhar para eles e dizer assim, filho, segue o futuro, assim, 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 porque eu demonstro assim uma pessoa de exemplo para ti? É, sim, porque assim, quando depois da separação, né, como aqui eu vi a Leilinha falar, ela não tinha coragem de meter a cara para aquilo, né? Uhum. E a partir do momento que aconteceu comigo, eu me senti uma pessoa madura, uma pessoa que tentou resolver tudo, né? Hoje eu resolvo tudo. Eu não fazer uma coisa, vou lá e faço. Eu me sinto, como é que se diz, né? Uma pessoa que resolve tudo, que faz tudo, não espera por ninguém mais. Eu não tinha coragem de andar em banco, hoje eu vou em banco, resolvo tudo. Tanto meu como dos meus filhos, entendeu? Então, isso fez assim, a amadurecer, a criar coragem, a coisas que eu não tinha coragem de fazer, hoje eu faço tudo. Então, teve muita coisa que acontece na vida da gente, que faz com que a gente cresça, né? Que amadureça, que vire uma pessoa que tenha superação, né? E assim aconteceu comigo. Hoje eu olho para trás e vejo o quanto que eu venci. Hoje eu sou realizada, uma pessoa realizada, né? Tanto profissionalmente como na vida pessoal, né? Então, tem coisas que acontecem na vida da gente que faz com que a gente só
Cresça e amadureça cada dia mais. Verdade. E manda um abraço pro companheiro que tá em casa, viu? Porque eu sei que ele mandou hoje um pouquinho de flamantinho, tá? Ele mandou, ele entregou. Entregou, ela falou, né? Pensava que ele tinha mandado um correio, assim, um telegrão e tudo. Ah, tá. É assim que eu ia dizer, uma pessoa independente, né? Que eu, antigamente, não, eu dependia, eu não tinha medo de tudo. Não, tudo isso me fortaleceu, me fez ser uma pessoa independente. E a minha querida Leiliane? Falar da minha família, assim, eu sempre fui vista assim, por fazer, fazer tudo, eu sempre procurei fazer tudo. Se era dentro de casa, se a pia tava pingando, eu procurava saber o que que tava, porque o papai nunca foi assim, meu papai sempre ele foi de chamar as pessoas para fazer as coisas em casa. E eu não, eu sempre tive aquela curiosidade de consertar alguma coisa, até minhas máquinas, quando quebrava, eu não consertava a máquina, mas eu tentava. Mas assim, família mesmo, depois que a gente perdeu o papai, ficou bem complicado, porque a mamãe sempre trabalhou com costura. E eu já costurava também, só que também já era casado. Sempre tinha aquela segurança ali. Mas eu nunca fui dependente. Então, isso gera para minha mãe, para minhas irmãs, e minha sobrinha também, que é mulher, só tem um sobrinho, homem e outro bebezinho que nasceu agora, elas têm um certo orgulho de mim, que até hoje eu recebi mensagem delas, eu nem cheguei a passar a mensagem para elas hoje, e eu só agradeci, assim, mas eu sou vista pela minha mãe, pela minha avó, por elas também, assim, uma pessoa, assim, uma fortaleza, que eu não sei onde que elas me vê essa fortaleza, sabe? Mas para elas eu sou. Meu sobrinho também hoje me passou uma mensagem quando eu levantei, quando eu acordei quatro e pouco para me levantar, eu vi a mensagem dele. Aquilo ali eu acho que me desabou assim, porque eu sei que eles têm admiração por mim, mas uma coisa é tu saber, outra coisa é tu ver aquilo ali, o carinho. Sempre me apoiaram em tudo, principalmente minha mãe. Não foi uma pessoa que sempre... Tem pessoas que olham assim pra ela, vê ela durona, mas é uma pessoa assim, do coração muito mole. E essa admiração que eles têm por mim, eu acho que é o que me fortalece hoje, depois da perda do Luciano, sabe? Ter que estar ali, eu ter que levantar mesmo todo dia para me resolver. Como é? Quem resolve as coisas da mamãe, da minha avó, tudo é eu. Aí ficou aqui, esses meses ficou tudo muito acumulado. Resolve uma coisa, faz outra. E aí eu acabo esquecendo de muita coisa durante o dia, porque tenho que estar lá na academia também. E assim, o que eu posso dizer da minha família é que para mim, assim, minha família é muito grande, tios, né? Todo mundo. Só que o contato mesmo, só é minha mãe e minhas irmãs. E são para mim, hoje, tudo. E eu sou para eles, mais do que eu pensava, né? E passam para mim hoje algo que me acham, assim, me acham mais forte que elas. E é porque eu não sou nem a mais velha, sabe? São, eu não sei, é assim, algo sem palavras de falar assim deles, assim. Algo assim que a gente não consegue passar é, tipo, carinho, assim. Eu queria ter mais amor pela minha mãe, sabe? Não é que eu não tenha, tipo, passar um carinho por ela que hoje... É, demonstrar, essa é a palavra, demonstrar para ela. Quanto eu sou grata por ela ter me educado do jeito que eu sou, sabe? Para minhas irmãs também. Para minhas irmãs eu sou mais assim, não tanto para a mamãe, mas eu queria passar mais para ela. Ter mais carinho por ela. A mesma pergunta que eu fiz para a Abigail, eu faço para ti, Liliane. Você se considera uma pessoa de exemplo para sua família? Sim, sempre me tinham como exemplo nessa parte de querer sempre saber fazer isso, que eu aprendi sozinha, sabe? A mamãe costurava, ela trouxe a máquina para casa e eu peguei, passei a fazer, a cortar coisas e fazer, inventar para mim mesmo. Então, para isso assim, para elas, a Thelma ela é formada, é professora formada, falei de Anne também,
Só que elas sempre trabalharam fora. Então, essa admiração que elas têm por mim, eu procurar sempre querer o meu, nunca querer que ninguém me desse nada, nunca gostei. Até mesmo em datas assim, que eu ganho alguma coisa, aí eu digo, mas não precisava me dar isso, porque eu sou uma pessoa assim que eu não... Para mim, principalmente hoje, assim, a gente nunca tem dinheiro, né? Sempre dinheiro falta. Então, recebendo da minha família, eu digo assim, não precisava, mas eu sempre me dá para me dar isso. Eu sempre fui desse jeito, eu acho que eu sou um exemplo. Principalmente hoje, com os meus sobrinhos, eu tenho certeza que eu sou um exemplo para eles. Vou tentar melhorar mais ainda, porque eu quero ver eles mesmo. E antes de eu terminar com você, Pai Stefânia, eu queria saber de você. Eu sei que o Lulinha foi recentemente, né? Seu esposo, você perdeu seu companheiro, infelizmente, por uma fatalidade do destino, se foi. É, nesse tempo que vocês conviveram junto, que foi realmente bastante tempo, que tenha sido um lindo casamento, tá? A união de vocês dois que construíram hoje o negócio que você tem, que assumiu e tudo. Você se considera exemplo nesse tempo que você teve ele com você do seu lado, que você pôde perceber que você era exemplo para ele? A gente tinha, assim... Não de demonstrar, mas ele sempre tinha essa, como é que eu posso, um exemplo, né? Essa garra que eu sempre tive de querer ter minhas coisas, ele sempre, eu acho que assim, o respeito que ele tinha por isso, creio que fosse um exemplo para ele, né? Porque quando eu conheci ele, ele sempre trabalhou fora. Ele trabalhava fora e veio embora, ele foi contratado. Ele sempre trabalhou assim, mas ele sempre teve essa vontade de ter um negócio dele. E eu sempre tive, e ele sempre me admirou por eu sempre trabalhar, entendeu? Então, eu acho, assim, não de demonstrar ou de... Mas às vezes quando a gente conversava, ele sempre dizia... Mas se tu sempre gosta disso, tu tem esse teu medo, tu tem uma admiração, ele tinha uma admiração por mim e sempre pegava no meu pé. Eu sempre era travada ali, sabe? Mas eu creio que sim. Eu tinha uma admiração enorme pelo fato dele nunca ter medo de nada, sabe? Assim, de nada que eu digo é, eu vou comprar isso. Eu vou fazer tipo isso. Tipo assim, vou lá e faço. Pai, sempre fazia. É, tipo assim, ele queria que tu tivesse. Porque isso. É. Uhum. Ele queria. Eu sempre tava ali, mas assim, retraída. Luciano, calma. Luciano, calma. Deixa eu fazer isso pra depois fazer isso. Mas não, ele era ali, pronto. E era naquela coisa ali. Tem que ser hoje, vai ser hoje. Pra ele sempre foi assim. Então, tal que ele... Eu não gosto muito de lembrar, mas eu vou falar. No dia do acidente dele... eu disse para ele, não no domingo, eu digo, Luciano, para de trabalhar dia de domingo, para de ficar mexendo nessas coisas dia de domingo. Aí ele disse assim, tá, eu vou parar. E essa mudança que eu fiz aqui é a última, eu vou trabalhar mais durante a semana. Mas parece ser uma coisa, eu, às vezes eu fico pensando assim, aí quando foi na segunda, ele só disse assim, como eu não vou trabalhar, ele disse desse jeito, como eu não vou trabalhar no domingo, eu vou botar esse ateliê hoje, que era na segunda-feira. Aí eu disse que o Luciano vai colocar esse ateliê sozinho. Não, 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 o Piseiro vai comigo, que é o Thiago, marido da Kelly. Aí eu fiquei assim, eu disse, meu Deus, por que que eu não deixei de brigar com ele para ele trabalhar no domingo? Ele nunca parava, não. Ele era sempre daquele jeito dele ali. E coisas de Deus, né? Eu, assim, o maior... Maior, assim, certeza que eu tenho que realmente Deus existe é hoje, mesmo que eu tenha pedido meu pai já tem 10 anos, é a morte, porque é uma coisa que você não a pessoa morre, você perde a pessoa, você não sabe para onde que ela vai, você não tem noção de nada. E fica aquela... Eu sei que eu consigo, assim, hoje eu consigo me controlar por quê? Por conta da família. Porque minha mãe se preocupa comigo, minha irmã se preocupa comigo, minhas duas irmãs que moram fora estão sempre preocupadas comigo em saber se eu tô bem, se eu não tô bem. Então, eu fico com isso dentro de mim. Eu tenho que ficar bem por conta da minha família. Eu tenho que ficar bem para mim estar tomando conta disso, porque se eu fraquejar, elas vão fraquejar também.
Então, eu penso mais nelas do que em mim. Ah, sempre foi assim, eu sempre pensei nos outros mais do que eu. Sempre trabalhei mais dos outros. Vai sendo assim forte como todas vocês três, tá? Obrigada. E a nossa querida Stephanie? Em casa, eu sempre tive o apoio de todo mundo, né? Mas eu nunca me vi na posição de ser a pessoa que dá o exemplo, mas da pessoa que segue o exemplo, né? Eu vejo, assim, que é muito importante que você reconheça grandes feitos de grandes pessoas, mas que os maiores exemplos a gente tem que ter dentro de casa. Então, eu sempre fiz muito valer o exemplo dos meus pais, a confiança deles, tudo que eles faziam, eles não mediam esforços por mim, pelos meus irmãos. Então, eu sempre me vi nisso. Hoje, eu ainda me enxergo dessa forma, né? Mas como eu tenho dois irmãos menores, aí eu também fico nessa de eu quero que meus irmãos também vejam em mim isso que eu vi nos meus pais, né? Que eles tenham essa segurança, essa confiança, que eles possam um dia também me ter como exemplo. É mais uma questão familiar do que para as pessoas em si da comunidade, da sociedade, entendeu? É mais um dever mesmo familiar meu. Para mim, vocês já são todas já exemplos. Para mim, já são todas exemplos. Eu quero, assim, que quando eu crescer... Vê a mensagem aí, do pessoal. Quero ser assim como vocês. Desmarquei. 20 horas e 9 minutinhos aqui o podcast com eles. A gente vai já com os nossos patrocinadores, mas é muita gente mandando mensagem e a gente vai aqui atender. Leia essas mensagens. Chateado, zangado, gente, porque é muito, realmente muita mensagem. Muita gente mandando um abraço pra vocês. Vocês ali aí, não sei se todas, mas ali aí. Vamos ver aqui o Leia. Jorge Souza. Tá linda, minha amiga Leilinha. A Núbia Carvalho falando aí que olha ela, minha amiga, arrasa. Vamos ver aqui o Neto dando uma boa noite para todos do podcast. Delícias de Maria. Boa noite, mulheres lindas. Parabéns pelo nosso dia hoje. A Paula Thelma. Você é uma guerreira. Verdade, sempre foi assim, simples. A Thalita Cristina, que é orgulho da minha amiga Leilinha. A Nazaré Almeida, boa noite a todos. Hoje a live está de parabéns. Três mulheres maravilhosas. A Aninha dando também parabéns para as mulheres empoderadas. A Kelly Silva falando aqui. Leilinha, minha amiga linda, guerreira, orgulho de você. Delícias de Maria, Abigail, uma grande profissional, é super patroa, pessoa de um bom coração, gigante. É muita gente aqui, o Gabriel Rocha, valeu. Filha do Dedé Braulino. Filha do Dedé Braulino. Vinícius Souza, essa advogada é boa mesmo. A Ana Vitória, chefe Leilinha, que saudades. O Marco Antônio falando aqui, Jeane aqui assistindo, a amiga Leilinha, o Felipe Coutinho dando os parabéns ao programa, Marcos Antônio dando parabéns, Lissa Veiga, arrasou tia Leilinha, Jorge Souza falando aqui, Eterno Lulinha, a Francileia Caetano, muito bem amiga, você arrasou na resposta. E você já conseguiu. É muita gente, a gente tem uns patrocinadores, depois a gente. Antes de ir para os patrocinadores, tem outro, o Lavoisier. Alguém conhece? É meu sobrinho. Seu sobrinho? Ele pergunta se vocês pudessem se descrever, como vocês fariam isso? Eu me descrevo como uma pessoa forte, uma pessoa que não, mesmo nos momentos mais difíceis, estou sempre de pé, estou ali na luta, não me deixo a palavra que eu quero dizer. Você é uma pessoa forte, né? Uma pessoa forte, uma pessoa guerreira que não baixa a cabeça, não, para nada nenhum. Muito bem. Na verdade, assim, me descrever, eu não sei, né? Mas
eu sempre vou estar na ativa, principalmente para ele, que é ele que tá comigo agora e com a mamãe. E forte, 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 assim, é uma palavra que a gente tem que dizer que é forte, né? Mas, assim, as nossas fraquezas, principalmente a minha, eu procuro deixar ela só quando eu tô sozinha mesmo. Porque, como eu falei, eu não gosto de passar elas para ninguém. Mas hoje, nesse momento que eu estou, eu tô conseguindo ultrapassar esse tempo todo assim. Então, vai ser a palavra mesmo. Eu tô me considerando uma pessoa forte, como a Gaia falou aqui. Por mais que eu não me ache. Eu tô Eu acho assim que é persistente mesmo, né? Quando eu quero uma coisa, eu bato, eu acho que chega um momento assim que vira até ser cabeça dura. Que às vezes nem tudo que a gente faz realmente dá certo, né? Que às vezes a gente tem que saber o momento de, olha, acho que isso aqui não, vamos por outro caminho, mas às vezes eu sou insistente, é persistente que passa até do ponto um pouco. Mas eu me vejo nesse sentido mesmo, de persistente. Quando eu quero alguma coisa, eu realmente trilho o caminho, boto o foco e vou. Até conseguir. Está certinho. Conseguir. Deixa aí com os nossos patrocinadores. Vamos dar um tempinho só para as meninas tomar uma aguinha, passar o nervosismo que já passou. Estamos interagindo já bem aqui. Chegou aqui mensagem do namorado da Abigail. Chegou? Uma mensagem. Chegou mensagem do coração. Já isso aí. Eita. Olha, vocês também podem mandar, viu? Se tem algum paquerinha da Stefânia, Abigail já mandou. Quero parabenizar minha namorada Abigail Coutinho. Feliz Dia das Mulheres. Tá ao vivo. Lindíssimo. Gente, deixa eu falar, né? Obrigada. Deixa eu mandar aqui um abraço para os nossos patrocinadores, tá bom, gente? E também já lembrando para vocês que querem também patrocinar o programa podcast com eles, tá bom? Se você quer vir aqui com a sua logo, quer ter aqui seu empreendimento, seu negócio aqui divulgado pela Família Podcast todos os sábados, tá bom, gente? Aqui sua logo na nossa TV, a sua logo aqui que a gente falando para vocês, é só entrar em contato comigo, Bismarck, o Assis, Eli Carlos, Joels ou Davi, e você já pode vir fazer parte da Família Podcast, tá bom? Então deixa eu mandar um abraço pra Valéria Dumanin, que é uma das nossas patrocinadores, tá bom? Patrocinadoras, tá? Também feliz Dia Internacional da Mulher pra Valéria Dumanin. Também mandar um abraço pra Pizzaria do Greg, tá bom? Com nosso amigo Nildo e a esposa do Nildo, que é a Priscila, feliz Dia Internacional da Mulher pra você, tá bom? Muito obrigado, tá? Pizzaria do Greg, por fazer parte da Família Podcast. Lembrando pra vocês, tá bom, gente? Que está rolando a promoção lá na Pizzaria do Greg, junto com a Drogaria 99 Farma, que se uniram pra presentear você dia 13 de abril. Então, se você for em algum desses dois locais, Pizzaria do Greg ou Drogaria 99 Farma, fazer uma compra de R$26, você já ganha um cupom para você ganhar aí seu sorteado de uma Pop 110 ou R$10 mil na sua conta. Imagina aí você receber um Pix de R$10 mil na sua conta, amigo. Com R$26... Vá lá na Pizzaria do Greg ou na Drogaria 99 Farma, porque eu estou comprando muito e vou ganhar esta pop. Não, eu não quero a pop, eu quero R$10 mil. Pra dar pra se quem? Eu ganhar, já tem duas pessoas indicadas para eu dividir esse Pix. Né, que vocês sabem, que é o Joelso e o Davi. Você quer o Davi? E também, gente, deixa eu mandar um abraço para a Clínica Odonto Company Araioses, que é a melhor clínica dentária do país, da rede, né, nacional aqui do Brasil, e tem aqui em Araiose, Clínica Odonto Company. Então, se você está precisando de um sorriso bonito, perfeito, quer começar a fazer um tratamento e cuidar do seu sorriso, gente, vai lá na Clínica Odonto Company Araiose, que é uma das maiores redes de clínica dentária do país, e tem aqui em Araiose, já faz a tua avaliação, que é totalmente gratuita, e você já pode sair de lá com o seu contrato, tá bom? Feito. E deixa eu lembrar para vocês, gente, a Clínica Odonto Company está recebendo currículo. Então, para você que tem experiência ou não experiência, tá bom? Pode deixar seu sorriso
seu currículo lá na clínica do Companhia Araiose e já pode também já garantir, né, concorrer não, né, pode já aí tá garantido uma vaga de emprego de recepcionista lá na clínica do Company, tá bom? Então vá lá, deixe seu currículo e vá lá garantir, quem sabe, essa vaga de emprego, né? Porque emprego ninguém acha todo dia. Então, se já tem aí um aparecendo para você, corre lá, deixa o teu currículo na clínica Odontocompany, tá bom? Também deixa eu mandar um abraço para a panificadora O Tonton, que é a melhor panificadora daqui da cidade de Araiova. Você tá querendo aquele pãozinho quentinho, tá querendo aquele salgado, aquele bolo, gente, para tomar aquele cafezinho da tarde, vai lá na panificadora O Tonton, aqui na rua 25 de dezembro. Vai ao Diador, tá bom? Nosso amigo André de Alves. André de Alves. Toda vez que eu me leio, assim, eu coloco a onda calcinha preta, né? Viu? Vá lá, tá bom? Na panificadora do Tom Tom. Drogaria 99 Farma, que é a melhor drogaria da cidade de Araiosa. Tá precisando de medicação? Gente, corre lá, garante já sua medicação. Aquela dorzinha de cabeça. Nem precisa sair de casa, é só você ligar, que eles têm entrega delivery, tá? Sua compra acima de 15 reais. R$16 já vai deixar a medicação na sua casa, não tem nem trabalho de sair. E lembra da promoção, viu? Drogaria 99 Farma junto com a pizzaria O Greg, tá bom? Compra lá, já garante o cupom, já vai concorrer essa Pop 110 ou R$10 mil na sua conta. E também, deixa eu falar aqui, da Polo Construção, que é a melhor loja de construção da cidade de Araiol. Gente, tá pensando em construir? Reformar, tá pensando assim, não gostei daquela tinta que tem na minha casa, tá chovendo muito, tá cheio de mofo, corre lá na Polo Construção que tu vai garantir os melhores materiais para sua residência, as melhores tintas, os melhores produtos para tirar o mofo da tua casa, tá bom? Tá chovendo, tá com aquela goteira, a teia quebrou, o gato derrubou. Gente, corre lá na Polo Construção e já garante aquela telha, que lá tem telha, telha colonial, né? Ó, tô falando aqui com a patroa de lá. Ó, já garante, começa a construir, reformar. Eu vou lá, que eu acho que eu vou começar a construir já a minha casa, garantir já algumas coisas. Vou na Polo Construção. Já tem a pessoa lá para atender muito bem, Abigail. Fora o Nicolas também, a pessoa maravilhosa para ser atendido. Quero ser atendido por ele, viu? Pelo Nicolas. Ó, quase dinheiro mesmo, viu? Você é atendido lá pelo Nicolas, tá bom? Paulo Construção, tá bom, gente? Também deixa eu mandar um abraço pro Motor Peças, que é a melhor loja, cuida muito bem da sua motocicleta, tá bom, gente? Tá querendo fazer revisão, trocar óleo, comprar peças, lá no Motoca Motor Peças, que nosso amigo Giovanni tá tendo promoção ainda de moto a R$60, e você não vai achar isso em lugar nenhum não, tá? E é a melhor loja que cuida muito bem da sua moto. Também deixa eu mandar um abraço para a melhor página da internet de informação, para você ficar super ligadinho nas notícias do mundo, do Brasil, da nossa cidade de Araiosa, que é o Araiosa Aqui Agora, que é uma página, tá bom? É só seguir aí, arroba Araiosa Aqui Agora, já começa a seguir e fica super informado com as notícias que está ocorrendo no momento, tá bom? Também deixa eu mandar um abraço para a clínica, que a clínica Arafis é a clínica especializada em fisioterapia, estética e pilates. Tá precisando de alguma dessas áreas? Fisioterapia, tá com o pezinho machucado, tá? Que é médico indicou fisioterapia, corre lá com a doutora Manuela, que ela vai fazer a avaliação e já indicar fisioterapia para você, tá bom? E já começa a fazer lá, é bem bacana. E clínica de estética para cuidar muito bem do seu corpo, corporal, facial. E lembrando que dia 12 agora, tá tendo depilação a laser. Então, não tá gostando mais daquele espelhinho ré que incomoda, a gente corre lá, já agenda teu horário, já faz tua depilação, que é garantido, tá bom? Além do estúdio de pilates, para você que quer começar a fazer uma atividade física, que é muito bem indicado pelos médicos, tá bom, gente? E também deixa eu mandar um abraço pro Comercial M. Costa, que é um dos melhores comerciais daqui da cidade de Araiosa, onde você pode fazer sua compra, sua cesta, tá chegando Semana Santa. Tá vindo aí a Semana Santa comprar aí os materiais para fazer aquele bolo, para ficar em casa curtindo aqueles dias de folga. Corre lá no Comercial M. Costa, tá bom? Também deixa eu mandar um abraço pro F. Silva Informática, que é o melhor local aonde tu vai conseguir fazer aquele curso de informática, tá bom, gente? Tá lerdo no computador? Não sabe pra onde é que vai o dedinho na tecla? Gente, vai lá no F. Silva Informática, nosso amigo Fernando, lá em João Pérez. Tá bom? Já faz sua inscrição, já começa a fazer teu curso de informática e fica garantido aí no melhor curso de informática da cidade de Araiosa, tá bom? F. Silva. E também deixa eu mandar um abraço Império Água e Gás. Gente, tá precisando de água? Tá precisando de gás?
Pronto, já entra em contato via WhatsApp ou já procura o Império Água e Gás e garante, tá bom? Tua água e teu gás da tua residência. É só ligar que vai ter entrega com certeza na tua residência delivery, tá bom? Não fica mais com aquela preocupação, ixi, meu Deus, faltou água, não sei comprar. Não precisa mais bater dor de cabeça, é só entrar em contato com o Império da Água e Gás e já garantir a tua água mineral de excelência, tá bom? Que até a água que as nossas convidadas estão tomando aqui, além de outras marcas, e, ó, e o precinho, ó, com o gás do mesmo jeito. Não espera chegar e de final de semana que faltar o gás na casa, a panela no fogo, aí a dor de cabeça. Não precisa mais, tá bom? Império da Água. Olha só, tem o Márcio do Papuco, aí da loja Landry Móveis, onde você vai encontrar móveis e eletrodomésticos, tudo pelo menor preço da cidade. A loja Landry Móveis fica situada na Avenida Doutor Paulo Ramos. Landry Móveis, o cliente sempre em primeiro lugar. Mandar um abração também para o meu amigo Sidney Artes Adesivos. É isso mesmo, onde você vai adesivar sua moto, adesivar aí a sua geladeira. É só mandar uma mensagem de texto para nosso amigo Sidney Artes Adesivo pelo telefone 989-8900-0264. Também com a gente tem a loja Mega Mix, onde você encontra material elétrico, hidráulico, tintas, ferramentas e muito mais. A loja Mega Mix fica situado na Avenida Doutor Paulo Ramos, número 112, ao lado da antiga loja Acredi Norte Móveis. Vamos lá, Cis. 20 horas e 24 minutinhos, muita gente ainda aqui fazendo perguntas. A gente vai bater aqui um papo com as meninas. Qual o conselho que você dá para quem quer ser advogada? Tem aquele conselho, estuda, estuda, estuda. É. Além do estudar, né, assim, depende muito. Se você pode ir para uma universidade privada, se você vá. Hoje, quando eu comecei, eu tinha muito isso, né, que o peso do diploma da universidade pública era maior do que o da universidade privada. E hoje eu que não. O que vem na mesma é o seu esforço, não importa de onde vem o seu diploma. Quem constrói o seu profissional é você. Disciplina, responsabilidade, esforço. E não perder oportunidades durante o curso. Se você aparecer a oportunidade de estagiar, vá, seja se aparecer no Ministério Público, no Tribunal de Justiça, né? Então, também nos escritórios de advocacia. Vale muito a pena porque você já chega lá no final do curso, já para ser inserido no mercado de trabalho, já com uma carga prática muito maior, né? As escolas onde a gente estagia na faculdade, não faz tanto a vivência do dia a dia, né? Desse lidar com o cliente diretamente. Então, se você puder vivenciar isso ainda no conforto da faculdade, vai lhe trazer uma segurança muito maior quando você já estiver atuando por conta própria. Você acha que às vezes a emoção atrapalha? Algum caso, vamos aqui, uma mãe que fez um aborto e ela foi condenada, e você vai defender o caso. Assim, a gente dentro do profissional, a gente tem que tentar deixar as nossas impressões pessoais um pouco de lado. Só que eu tive uma atuação, assim, logo de início que eu trabalhei no CREAS, né? Que é o Centro de Referência e Assistência Social. Que ele, diferentemente do CRAS, ele atua justamente em questão de direitos violados. Então, crianças, idosos, mulheres que tinham algum direito violado, sofriam agressão, esse tipo de coisa. E ali, já no início da profissão, eu tive aquele baque de ter que lidar com coisas que mexiam diretamente com o meu sentimental. E a pessoa já está vivendo uma situação difícil, ela já está experimentando uma situação difícil e ela espera encontrar em você uma confiança e uma segurança. Então, se a pessoa chega para te contar a sua situação e você se debulha em lágrimas, ou meu Deus, a pessoa fica, meu Deus, se você que é você não está conseguindo se sentir segura, como é que eu vou poder me sentir segura, né? Então, quando você encontra, esbarra um obstáculo pessoal, sentimental, que abala você, por mais que você esteja abalado pessoalmente, você tem que ir por fora, ser profissional e passar a segurança e procurando. Então, não tem muita brecha para você atuar de outra maneira. Você
está me procurando, que acredita que você possa resolver o problema dela. Mas, pessoalmente, eu também tenho casos que eu não conseguiria atuar hoje. Poderia citar? Questões de estupro. Estupro de vulneráveis. Idosos. São coisas que, realmente, pessoalmente, acho que toda mulher, ser humano em si, mas toda mulher se sente ainda mais, né? Quando você vê uma mulher sendo criança ou idosa. É um adulto normal em situação de vulnerabilidade como essa. Todo mundo se sente. Acho que toda vez que uma mulher sofre, todas sofrem juntas por conta disso. Bonito. A gente vai perguntar para a Liliane se alguém esteja interessado em montar uma academia. Qual é o conselho que você dá? Paciência? Requer bastante tempo? Qual é o conselho que você dá para a pessoa? Eu conselho para o... Na verdade, o Arthur, não sei se todos conhecem ele, ele estava com planos com o Luciano, né? Mas não de montar uma academia, de montar um estúdio para ele, que tem muita diferença, né? E ele meio que deu uma desanimada depois de tudo, mas eu disse para ele, não perder o foco dele, para ele montar. É trabalhoso? É. Assim, principalmente para cá, para gente que não tem uma... Que você depende do que entra na academia e do que sai, né? Então, se a pessoa tiver naquela de montar uma academia, assim, eu aconselho que monte. Se é o que ela realmente quer, se ela quer viver daquilo ali, se ela é o sonho de... Eu tive por ele, Luciano, que quando ele começou, eu não fui uma pessoa positiva. Por quê? Porque ele começou alugando máquina, né? Aí eu dizia para ele, mas tu vai alugar máquina, tu vai ter... O medo sempre tomou conta de mim de não conseguir, né? Mas assim, eu falo, hoje eu tô assim, lá à frente, Deus sabe por quanto tempo eu vou continuar, né? Não posso dizer que eu vou ficar lá por mais tempo aí, mas assim, o que eu aconselho realmente é que se puder montar, principalmente alguém daqui da cidade, chegar e dizer assim, vier me pedir um exemplo, um conselho, que ainda no momento eu não posso assim, mas eu tenho também um amigo do Luciano que ajudou muito ele, que ele quase todo dia falava nele, ele sempre botava o Luciano para cima, porque estava meio que desanimado, e ele, poxa, e Gilberto, isso e aquilo. Ah, ele queria, às vezes, vender alguma coisa, e Gilberto, não vende nenhuma máquina, não. Então, vai conseguir. Aí eu vou te dizer, a paciência que ele não tinha, ele sempre dizia para ele ter. Hoje, aqui dentro da cidade, para te ter um negócio, é difícil e é fácil, né? É difícil por quê? Porque a cidade não tira muito dinheiro dentro dela, né? É fácil porque tu quer montar algo pequeno, tu consegue montar, assim. Mas no ramo da academia, a pessoa tem que se dedicar mesmo. Tá? É estar lá dentro. Tem que estar. Tem que estar lá dentro. Não pode frouxar assim, de jeito nenhum, não. É como todo negócio, né? Como o pessoal diz assim, que o dono tem que estar lá dentro. Mas eu que eu aconselho mesmo, assim, se for da pessoa, que ela tente, pelo menos tente. Que tentando ela vai saber se realmente é o que ela quer. O que eu, assim, hoje eu vejo a academia de outra forma. O que eu via era sempre ele tomando de conta. Eu me via em outra parte. E hoje eu já vejo de outra forma. Eu já via o que ele via antes. Eu procuro, assim, alguma parede para botar alguma coisa, uma pintura, reformar uma coisa. Já vejo... Como eu passei a ver máquinas no Instagram, quando tu vê uma coisa, automaticamente já começa a mostrar para tudo direto, né? Aí eu digo assim, poxa, essa máquina vem aqui... Daria certo. É tão engraçado isso que até o nosso compadre que fazia as coisas lá para ele, ele diz assim,
tem que botar os projetos para frente. Aí eu disse, sou, mas não tenho cabeça para ficar aqui com o senhor cortando ferro, não. Não, a senhora só me diz o que é para fazer que eu faço. E o mais engraçado é que realmente eu já cheguei para ele assim, compadre, nós vamos fazer aquela máquina assim, sabe? Vamos mesmo, tipo, vamos. Eu passei, sabe? É tão pouco tempo que tu não, tu já acha que já tem um certo tempo, que eu não imaginava que eu ia ter esse pensamento. Quando o Luciano dizia para mim assim, filha, eu vou fazer essa máquina bem aqui. Eu falei assim, ela é boa mesmo, Luciano. Tá precisando assim dela. Aí, porque a cabeça dele, ele viu uma máquina, ou ele ia dar um jeito de comprar, ou ele ia dar um jeito de fazer. Mas se ele botasse na cabeça que ele queria aquela máquina, ele, de alguma forma, ele ia conseguir. E assim, é uma coisa assim, que cada negócio de cada pessoa é diferente, mas o ramo da academia é muito bom. Você está lidando com as pessoas que ela já, assim, gente que às vezes chega não bem, começa a treinar, já muda. E eu passando a ver isso, eu nem sabia que eu ia ter tanto carinho pelas pessoas da academia, que eu não tinha, assim, intimidade nenhuma, e passei a ter até respeito também. Porque às vezes eu chegava na academia e tinha pessoas que nunca se dirigiam a mim, por mais que eu estivesse lá, entendeu? Eu sempre se dirigia a ele. E eu abri a academia e as pessoas, principalmente homens. Ainda tem alguns que não é que não se dirige, dá só mesmo bom dia ou boa tarde. Já tem uns que, dona Neilinha, às vezes até me chamam, os meninos mais novos me chamam de senhora, né? Aí as meninas dizem, Neilinha, tu fica deixando de me chamar de senhora. Eu digo assim, deixa, eles estão me respeitando, deixa eles me chamar de senhora. Assim, já me para, essa máquina aqui, isso, ó, aquela pegada assim, vê se tu consegue uma pegada dessa daqui. Eu já vejo isso bacana, sabe, das pessoas, essa parte assim, esse carinho que eles têm assim, de estar ali dentro me chamando, alguma dúvida que eles têm. Então, assim, o que eu falo é, se a pessoa gostar, que ela tente. Aqui dentro de Araiós, persistir para ter um negócio de academia, consegue sim. Pode ter 10, 5 academia aqui dentro, tu vai ter gente ali dentro dela treinando. Muito bem. Velho, e um conselho para quem quer ser comerciante? Quais os desafios que ela vai enfrentar? E o que é que você pode repassar as informações para quem se interessa em seguir esse ano? Primeiro lugar é ter muita paciência, porque não é fácil lidar com pessoas, né? O cliente, ele sempre tem razão, né? Muitas vezes ele não tem, mas sempre tem razão. Tem que ter. Tem razão sempre. E no ramo assim do comércio é bastante complicado. Tem que ter sangue no olho, força de vontade, né? Perseverança. Tem que ter organização, né? Que está ali tudo em dia, no estoque, as coisas. Que também tem que estar de olho no boleto. Mas é bom e é complicado. E também assim tem que ter o dom, né? Não adianta a pessoa também montar só um negócio Não tem o e dom. não ter o dom, não ter o carisma, não ter assim atenção. Quando o cliente chega, né? Tem gente que fecha a cara, tem gente que não fala. Vejo muitas reclamações aqui sobre os comércios, né? Não sei quais são, mas tem muita reclamação. Então, eu tento passar, eu, meu filho, a minha equipe, né? Eu tento passar o melhor possível de para a gente estar satisfeito, né? O atendimento, tudo, tento fazer o máximo para que o cliente saia satisfeito, porque isso é uma das principais coisas de um comércio, às vezes não é nem tanto o preço, é o atendimento. O atendimento é primordial no comércio. Se não atender bem, o Não cliente não atender volta. bem, não volta mais não. Para você. Além do atendimento, ele perceber que você entende do negócio, né? Porque principalmente material de construção é muita miudez, é muita coisa. Para você decorar o nome de tudo, para que serve,
É bem complicado, mas eu já sei o nome de tudo, né? Já conheço tudo. E também o Nicolas, ele, eu achei que ele pegou muito rápido, né? O Nicolas tem um dom também, ele começa. Já o Murilo, quando vem de férias, nem na loja do tio. Mas ele ia malhar na academia do Adriano, do lado ali, ele não entrava na loja, não. Não tanto, já o Nicolas não. Ele, depois que eu sofri o acidente, eu quebrei o pé naquela época, e eu tive que passar 15 dias fora de Araiós, né, porque é no hospital. E aí, daquele momento em diante, ele começou a ficar no comércio, porque ele só ia quando ele queria. E a partir desse momento, ele tomou de conta, ele ficou meio, virou uma pessoa assim que pegou tudo muito rápido, né? E aí, desde esse dia para cá, até hoje. Ele assim, muitas pessoas elogiam muito pelo atendimento dele também, né? Eu também fico muito feliz que as pessoas, onde me vê, falam sobre o atendimento dele. Não sei o caso que atende por ele, eu acho isso. Né, bicho? Olha só, nos últimos tempos, as mulheres elas tiveram várias conquistas, né? Em 1979, direito à prática, praticar, aliás, futebol. Em 1988, o primeiro encontro nacional de mulheres negras. Em 2006, a Lei Maria da Penha. Em 2015, foi sancionada a Lei do Feminicídio. Em 2018, a importunação sexual feminina passou a ser considerada crime. Com todas essas conquistas, vocês acham que a competência feminina no mundo do trabalho ainda é questionada? Com certeza. Sim. Sim, muito. Muito questionado. Assim, apesar das mulheres se enxergarem hoje como capazes, possuidoras de direitos, se enxergar nessa posição de eu posso fazer o que eu quiser, o mundo por si só, como um todo, ainda não consegue entender isso. A gente sabe que a gente vem sendo disseminada essa questão há muito tempo, né, dessa questão do empoderamento feminino, do outro enxergar as mulheres como uma pessoa que possui direitos, que pode fazer o que quiser, que pode trabalhar se ela quiser, se ela quiser ser só dona de casa, também pode ser. É mais essa questão da liberdade da mulher poder ser o que ela quiser. A mulher se enxerga dessa forma, mas o mundo todo ainda não consegue enxergar isso, né? Então, por isso que muitas vezes a gente acaba esbarrando, né, uma pessoa que olha diferente, uma pessoa que duvida um pouco da sua capacidade. Mas será se ela consegue mesmo me indicar o melhor material de construção? Mas será se ela consegue mesmo me indicar o melhor treino? Mas será se ela consegue mesmo resolver o meu caso? É essa questão um pouco, às vezes, muito da criação também, da pessoa, de onde ela vem, né? As pessoas sempre enxergam mais segurança nos homens do que nas mulheres. Eu vejo também que tem muita mulher contra a mulher. Eu não sei por qual motivo, assim, mas existe também isso. Existe as que têm as mais, e vou dizer velha não, idosas, que têm o pensamento que nem toda mulher pode fazer isso, entendeu? E existe as mais novas, que se a mulher tá fazendo isso, é para chamar a atenção disso. Tem muito isso ainda também. Muita mulher contra outra mulher. Eu vejo também dessa forma, não só o mundo em si, como ela falou, o mundo em si ainda está muito fechado ainda para o ramo feminino. Por mais que a gente tente mudar, assim, eles vivem mudando, mas vivem jogando leis em cima de leis, mas sempre tem esse passo para trás que a mulher dá para frente, um para frente e um para trás. Verdade, Mas com apesar de certeza. tudo, a mulher avançou muito, né? Sim, com Amor em certeza. todas as áreas, né? No mercado de Sim. trabalho. Antigamente nem se falava, né? Para a sociedade, a mulher tinha que estar na cozinha, né? Hoje não, hoje a mulher está em todo lugar, está onde ela quiser. A importância dessa Sem dúvida. consciência, dessa consciência que a mulher tem hoje. Porque antes, elas mesmas duvidavam de si mesmas, né? É, Antigamente, muito lá no passado, aquela ideia. Eu acredito que esse sentido de igualdade e
do recolocamento da mulher na sociedade partiu da mulher, então a gente caminhou muito e começou justamente com essa ciência. A gente pode ser e estar onde a gente quiser. Então a gente está todo o tempo mostrando para o mundo: olha, mas eu estou aqui de verdade. Você não pode passar por cima de mim. Eu também sou um ser humano como você, independentemente de se o você seja um homem ou uma mulher, né? Como ela falou, porque às vezes esse preconceito também está entranhado em algumas mulheres, né? Pela idade, pela forma que ela foi criada, onde ela viveu. Então, não importa quem é o você do outro lado, você tem que me enxergar como pessoa também. Também agora foi assinado um decreto, acho que foi ano passado, pelo presidente Lula, né? O 11.995/2023, regulamentando a lei 14.611, que foi sancionada pelo presidente Lula em julho, que ele destaca que estabelece obrigatoriedade na igualdade salarial entre mulheres e homens, que é uma coisa que a gente vê muito, principalmente no futebol. Os homens ganham um absurdo de dinheiro, enquanto as mulheres, totalmente diferente, né? Isso é um que ainda tem, acho que ele é muito fechado. A gente vê a visibilidade que as próprias a mídia em si dá em cima de todo o esporte masculino, e como o feminino ele é colocado um pouco à margem, né? Então a gente tem os grandes campeonatos, a Libertadores, a Euro, né? A Copa do Mundo masculina, tudo tem tudo, é tudo muito grande em si, a mídia, né? Propaganda proporciona isso, e das mulheres não, é sempre um pouquinho mais para lá, os mexicanos, é sempre um Mais pouquinho menos, fechadinho. é. Muito bonita a história de É. vocês, linda. Tem mais gente aí online, assim, mandando mais Muita mensagens. gente online. Você vai ler agora as próximas perguntas, enquanto eu faço aqui uma Eu? pergunta para Leilinha. Se você hoje fosse para um jantar e pudesse levar três pessoas, alguém seu, alguém que está vivo, mas só vai as três. Eu sei que muita gente iria ficar chateada porque queria estar no meio dessas três. Quem as três pessoas hoje que iria para o jantar com você? Só três pessoas. Três Alguém pessoas. que faleceu. Ou alguém que esteja viva. Você teria o poder de convidar três pessoas para estar presente hoje com você em um jantar. Que não mexa com o coração das minhas irmãs, assim, mas eu levaria Lavoisier, minha mãe e Luciana. Olha aí, as irmãs já vão ficar um pouco chateadas. Não, não fiquem, tá, gente? É só. Mas ela vai montar outra mesa de hoje pro jantar e vai aumentar mais pessoas. O Assis botou só três, a outra mesa vai vir 10. Viu? Marquei perguntas aí. É antes da pergunta. E a nossa querida Abigail e a chefe não vai fazer a mesa do jantar, não, hein? Vamos lá, Abigail. Quem Calma. das três pessoas, alguém que já faleceu, se você tivesse o poder de colocar essas três pessoas, alguém que faleceu ou alguém que esteja viva, mas só pode levar três. Quem as três pessoas que iria para esse jantar? Meus dois filhos e o Wendel. Elefante. Eu levaria o meu pai, o meu avô e a minha avó, que não estão mais aqui. O irmão já vai ficar chateado. Ele não ia estar podendo participar. Ele ia ter que montar a mesa dele depois, mas acho que ia ser um grande momento para o meu pai e para mim também, e poder estar com eles de volta. Bem, depois você vai fazer a tua outra pergunta, que tem a Tem a outra, outra. não esquece a do cartaz, viu? Que essa é a tua marca. Gente, mas aqui ainda tem pessoas aqui mandando, tá? Alô para vocês, que é a Jaqueline. Jaqueline linda, parabéns, Leilinha, minha linda treinadora top. A Kelly Silva, Leilinha, amiga, qual a mensagem você deixa para todas as suas amigas mulheres da academia nesse dia especial? Acho que ela fez uma pergunta para você. Já dá para responder. Laiane Silva, parabéns, Leilinha, mulher guerreira e maravilhosa. Danúbia Carvalho, isso é Kelly. Deixa eu ver. Francileia Caetano, você é forte, sim, sua família e amigos estão ao seu lado, amiga Leilinha. Jorge Souza, você é forte, verdadeira Leilinha. Marcos Antônio Leiliane Guerreira, determinada, uma mulher fortaleza. Gabriel Rocha Estefânia Costa, mulher das leis, eu quero um autógrafo. Esse já tem um fã. Gabriel, não esquece de pedir autógrafo, tá aqui falado, viu? Laiane Silva, mulheres incríveis.
Reginalda Marreira, parabéns, Leilinha, tá se saindo muito bem. Jaine Barros, Estefânia, Carolina, minha advogada. Isa Souza Coutinho, boa noite a todos. Feliz Dia Internacional da Mulher. Abigail é a melhor pessoa que eu conhecia. Olha aí, Conheceu? Viu? E a pergunta lá da nossa. É sua irmã? E a pergunta lá da Kelly Silva, né? Qual é a mensagem que você deixa para todas as mulheres da academia desse dia especial? Pois é. Eu só tenho a agradecer a todos os alunos, a elas mulheres, né? Porque todas elas me apoiaram. Quando resolvi a reabrir a academia, eu tinha contato assim, mas não era muito, porque algumas treinavam em horários diferentes, treino ainda. E eu só tenho realmente a agradecer de coração o apoio que eu recebo todos os dias delas. É todos os dias. Você chega, mesmo que eu esteja assim meio que desanimada, elas vão lá, me animam. Assim, eu vou citar nomes, porque. São nomes que eu convivo diariamente, assim, não vão ser todos, mas a Núbia e a Roberta, que são, como é que elas dizem, são as veteranas, né, da academia, foi elas que fundaram a academia, como elas dizem. Eu não podia esquecer de dizer isso para elas. Tem a Jaqueline, tem a Francileia, a Fernanda, a Kelly também. Não exatamente, eu não sei qual é a Kelly, mas se for a que treina na academia. Ela vai ser no dia que ela quer, mas no dia que ela vai, ela tá lá me apoiando. A gente, todo mundo, sabe, assim, a Leane que tá me ajudando, sabe, a Eulina, a esposa dela também, que estão ali me apoiando em tudo, principalmente eles lá, família toda do Luciano, Dona Lúcia também, que é uma mulher muito forte também, e a todas as alunas, mesmo mulheres, que são várias, eu só desejo que continuem na academia, me apoiando também. E tem várias, deixa eu ver se eu lembro mais de nome de alguém que me pediu, me dá um alô, que se tu me der um alô, eu saio da academia. Ah, tem minha amiga também, que ela também não está indo treinar, mas é uma pessoa que sempre está do meu lado, que é a Franciele. A pequenininha, tem o Alessandro que é um amigão, uma amiga também, a Bárbara que são o pessoal da noite que treina comigo, o pessoal da manhã que é a Fernanda, a Lina, a minha prima Bida, sabe, a Sandra, são pessoas que sempre estão ali comigo, me apoiando todos os dias. E os meus alunos também. E a mesma pergunta eu deixo para Abigail e para Stefânia. Abigail, qual é a mensagem que você tem a deixar para todos os seus clientes e clientes também mulheres? Assim também eu deixo para Stefânia também, para todos os seus clientes que estão aí atrás de resolver causas judiciais. Qual é a mensagem que você deixa para eles? Mensagem que eu deixo para todas as mulheres para todas as mulheres araiocenses, minhas clientes, pessoas do meu convívio diário, né? É desejar que elas não se abalem, não se deixem levar por nada, que seguir em frente, lutar, porque a vida da gente é uma luta constante, né? E dizer a todas que ser mulher é maravilhoso. Só lembrando que a Abigail, além de ser empresária, ela também é vereadora, né? Isso da cidade aqui, da nossa Ela é cidade. funcionária pública, foi do meio político, foi onde a gente conhece ela, e o tal que a gente conhece a história dela, é empresária. E está pré, né? Pré-candidato Essa também, foi né? candidata. Esse ano também, né? Em 2024 agora. Tá certo. Eu estive vereadora, né, 2017 a 2020. E sou funcionária pública, trabalho na escola Túlio José Cardoso, que não eu professor assim. E na Paulo Condições, né? É o dia Paulo Condições, a escola,
Antes era a câmera e era a vida corrida, né? Como hoje também continua sendo do mesmo jeito. Não baixa a cabeça, não. Inclusive, para vir para cá, eu era quase 6h30, antes de me arrumar, tá? Eu tinha que fechar a loja e tudo. Mas é assim mesmo, a luta não pode desanimar, não. É a luta da mulher. É a luta da mulher. Para as mulheres, primeiro os meus parabéns, né? Independente de onde estejam, do que façam, de como levam a vida, todas são guerreiras, porque eu sei que todas estão dentro de uma luta pessoal, de uma batalha pessoal todos os dias. Então, parabéns por tudo que você faz, por tudo que você é, por tudo que você se dedica a fazer. E para os meus clientes é que sempre façam valer o seu direito. Se você tem consciência do seu direito, se você sabe que você está certo, né? Sempre faça valer o seu direito, com calma, com paciência também, sem ferir o direito do outro, né? Porque às vezes as pessoas, por impaciência, né, acabam deixando o seu direito e esbarrando um pouco no do outro, né? Então, que tenha paciência, que tenha calma, que vá atrás do seu direito de valer o que é seu, independentemente de qual seja a causa, se é criminal, civil, previdenciário, não importa. E também que tenha muita paciência, porque a gente sabe que o judiciário, por si só, ele não é tão rápido como nós gostaríamos que fosse. E nem é muito pelos agentes que trabalham dentro dos fóruns, enfim, mas é pela grande demanda de ações que a gente tem hoje no judiciário brasileiro. Então, a gente sempre demanda ter essa paciência, tanto para quem trabalha lá dentro, tanto para a pessoa que está dando entrada numa casa, quanto para o advogado. Então, todo mundo precisa ter um pouco de paciência para resolver seus problemas. Olha aí, muito bonita a mensagem de vocês para cada uma das áreas que vocês atuam hoje, tá, meninas? Pessoal, 20 horas e 56 minutinhos, quase 2 horas de programa. Passou hoje rapidinho. A gente vai finalizando o 48º episódio do podcast com eles. Agradecendo mesmo de coração, foi um prazer ter vocês aqui no podcast com eles, viu? Leiane Salles, Abigail Coutinho, a Estefânia Silva e. Costa. É Costa, não é? O João Silva, ele mesmo sabe. Ele queria o prestado da Laiane, que é prima. Certo, é Costa. Foi um prazer mesmo. A gente fica grato por vocês terem aceitado o convite do podcast com eles, viu? A gente dá aí um minutinho para vocês mandarem aí aquele boa noite especial para quem vocês quiserem e reforçar aí o convite para todos os sábados, todos os internautas ligadinho aqui nesse nosso programa. Pode mandar aquele boa noite aí para a família, todo mundo que esteja assistindo o podcast. Boa noite para toda a minha família, para todos os internautas ligados aqui com a gente. Muita gente. Dizer que foi um prazer estar aqui com vocês, né? Com as meninas aqui também. E quando você receber o convite, aceite, viu? É verdade. Fale da sua vida, para que as pessoas conheçam quem você é, o seu trabalho, né? Então, eu quero agradecer a vocês pelo convite. Foi muito bom estar aqui com vocês. Boa noite. Obrigado, gente. Nós agradecemos. Grato. Bom, eu quero mandar um alô, principalmente para minha família, né? Para todos, para Thelma, que está em São Paulo, para Tamires, que está em Brasília, para Maria Bianca, que está também com a mãe dela, minha sobrinha, que eu. Aliás, a única sobrinha que eu tenho é. Tem uma portista também, que hoje eu deixei ela, Lara Veiga, lá na academia para mim também. Tenho um carinho enorme por ela, por todos, para minha mãe, para o Lavoisier, para o Sebastião, que hoje está sendo meu braço direito dentro da academia. E para todos os meus amigos que considero mesmo, ficam meu abraço. Se eu esqueci o nome de alguém, eu peço desculpa, porque todo mundo, tu vai mandar um alô para mim, se tu não mandar, tem um especial para meu padre Rodrigo, empresário, dono da La Casa da Pizza, que ele disse que eu tinha que mandar, senão eu não ia ganhar pizza. Ele e a esposa dele, que são meus compadres, sou madrinha de um dos filhos dele. São várias pessoas que eu hoje tenho assim a agradecer muito,
por estarem me apoiando. É, família do Luciano também, eles sempre me apoiaram e continuam me apoiando, a todos eles. É, e agradecer a vocês. Fiquei muito nervosa. O Elicarlo percebeu. Cheguei um pouco também nervosa. Continuo aqui com a minha orelha quente. Mas, assim, eu agradeço mesmo de coração o convite. Não imaginava, assim, nunca ser chamada. Eu vi as propagandas, as coisas, assim. Mas pelo carinho, né? Quererem saber de mim, da minha vida, como que eu vivi, estou vivendo hoje. As meninas aqui, a Abigail, eu sempre já conheci de... desde criança. Ela que mais só de vista, mas é uma pessoa maravilhosa também, história de vida dela bem interessante. E a vocês, meu amigo Joss, bem ali, meu aluno. Só tira foto, viu? Ah, mas eu sei. Olha, confirmando. Eu sabia que a gente ia que era só foto. São 3 horas de cadeira, só tirando, só tirando foto. Tô te dizendo. Confirmando. Ai, não. Obrigado mesmo a todos, todos, todos. Sinto todos abraçados. E, por favor, não me cobrem, que eu esqueci nome, tá? Obrigada. Obrigada. Boa noite. É, eu agradeço o convite, né? Boa noite a todos os meus amigos. Não vou começar a citar nome, porque se eu esquecer de um, vai dar briga. A minha família, né? Minha mãe, meu pai, meus irmãos, por tudo, pelo apoio. O meu pai, por ter pedido para eu vir, né? Foi quem mais incentivou que eu viesse aqui hoje. E realmente é uma grande oportunidade. Quem for convidado a estar aqui, venha. Eu acredito que todo mundo tem uma palavra que possa tocar alguém do outro lado, né? Inspirar alguém a fazer alguma coisa. Às vezes você já passou por uma situação parecida ou está passando por alguma situação parecida. Então, o outro lado sempre pode receber de uma maneira mais profunda a mensagem que tem. Agradeço muito o convite. Convido a todo mundo a estar todos os sábados às 19 horas, né? Aqui ligadinho no podcast com eles, porque sempre vai ser uma conversa descontraída, que vale a pena, com histórias importantes, principalmente aqui da nossa cidade, e que é uma grande oportunidade, né, para a gente conhecer grandes nomes da nossa sociedade araiozense. Com certeza. Gente, e já agradecendo aos internautas que estiveram com a gente na live, que mandaram mensagem, tá bom? Muito obrigado por vocês estarem com a gente. Muito obrigado por estarem na sexta-feira. Vocês sabem que nosso programa é todo sábado, mas sempre vai ter casos especiais da gente fazer um programa às sexta em datas assim, tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado mais uma vez. Que um muito obrigado ainda é pequeno para agradecer a história de vocês três como muitas mulheres araiozenses, porque uma tenho certeza que é mais linda do que a outra. Fico muito feliz, agradecido. Desejo ao Dia Internacional da Mulher para todas vocês, mas todos os dias merecem receber elogios já por nascerem mulheres e guerreiras nesse mundo que ainda hoje ainda massacra cada dia um pouquinho a mulher. Mas graças a Deus que tudo está mudando com o tempo, tá? Muito obrigado de coração. Aos meninos que estiveram comigo nesta bancada, muito obrigado por estar com vocês hoje, né? Uma sexta-feira. Ao Joelson ali também, com certeza, meu amigo Joelson Poc Poc, que se garante na música, nem se garante e nem dá das fotos na academia, viu? Agora descobrindo que é só tudo mentira. Tá bom? Muito obrigado, meninos. Muito obrigado. Acho que as meninas vão dar alô. Não, né? É isso, mais uma vez a presença das meninas, da Abigail, da Liliane Costa, da Estefânia Carlos. A Leilian Salles e a Estefânia Costa. Feliz Dia Internacional das Mulheres para vocês e até sábado, é? Sábado que vem, 49, estão chegando ao programa 50 e o ano tá pertinho, viu? Abril. Vai perder o Silvio, deu Costa. Tchau, gente. Até sábado que vem. Obrigado.